Olá, pequenos e lindos e cheirosos e gostosos infinitos. Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. No vídeo, eu não vou falar que eu tô ótimo porque eu tô não. Mas já cansei de falar que eu tô mal, tô sempre mal, vou ficar falando para quê? Enfim, vamos assistir hoje juntinhos a terceira parte da história do Rafa e da Kate. Mas antes, como sempre, preciso pedir para vocês me seguirem no Instagram, Ana Cláudia NS, e também para vocês se inscreverem nesse canal se vocês ainda não são inscritos. E por fim, pedir para vocês, se vocês quiserem, se vocês puderem, para se tornarem membro do canal. Tem um link aqui na descrição do vídeo, desses clica, desse se vocês quiserem assinar o canal. Vocês têm alguns benefícios, assim, tem o meu drive que vocês assistem as novelas que eu tenho, vocês veem o vídeo antes, têm um contato mais próximo comigo. Então, se vocês quiserem assinar, é só clicar no link e também apontar a câmera pro QR Code. Que eu lembrei esses dias que tem gente que assiste na TV, daí fala: ah, não vou me inscrever, não vou dar dinheiro pra Ana porque dá muito trabalho entrar lá no link. Imagina, menina, não tem trabalho nenhum aqui, ó. Só apontar a câmera. Agora sim, bora pro vídeo. E se você não vem, fala na minha cara. Terminar comigo por quê? É mais uma parada minha. Foi meu pai, ele te tratou mal aquele dia. Não foi nada disso. Você disse que me amava. O que foi? Passou? Eu não sou mina de namorar. Foi ficando tudo chato. Eu sou chato. Você é incrível. Eu sou pique solto, pegando geral. Gosto de você. Só de você. Mas pelo visto não é o suficiente, né? Eu devia saber. É muita felicidade para ser de verdade mesmo. Vai pegar todo mundo, faz o que você quiser. Como é que ele saiu daqui? Eu vou tentar ver se eu consigo falar com ele. Rafa, você tá bem? Rafa, eu tô aqui. Não tá! Você nunca teve. Eu estou de TPM e ultimamente as minhas TPMs têm sido fortíssimas. Tipo, não fico triste, eu endoido. Daí eu tava editando esse vídeo, o tanto que eu chorei. Editando esse vídeo, não tá no gibi. Tá te aterrando comigo? Isso aqui é uma água, eu só quero ir embora. Eu não vou deixar você embora sozinho. Tô acostumado a ficar sozinho, esse aqui é o meu normal. Mas hoje você tá comigo, com a sua irmã. Você tá bem? Tô. É, a gente tá vendo o tanto que você tá bem. Já falou com a psiquiatra? Combinei de ir lá amanhã. A Kátia terminou comigo. Sinto muito. Ela não era sua cura, Rafael. Não, não era mesmo. Mas ela me aceitava. Quando eu tava com ela, parecia até que eu era um cara normal. Ficava lembrando que eu sou tão quebrado. Mas eu sou. Eu acho que ela percebeu isso e terminou. Tenho que aceitar que eu sou essa pessoa triste mesmo. Você não é a sua doença, meu amor. Mãe, você me deixa sozinho? Essa cena mexeu muito comigo. Acho que foi nela que eu comecei a chorar bastante, porque me reconheci no Rafa. Aliás, nesse vídeo todo, eu me reconheci muito no Rafa. Fiquei até preocupado, que ultimamente eu tô bem assim, pra baixo, sabe? Eu tô achando que eu tenho que ir no psiquiatra, eu acho que eu tô meio depressiva, ou tô tendo crises depressivas. Porque às vezes dá 9 horas, não aconteceu nada, me dá uma vontade de chorar, que eu vou lá e daí depois sou fetal e choro. Aí, Ana, mas por que que você tá chorando? Não sei. Só me dá uma vontade, isso é uma tristeza. Não parece saudável, né? Ele foi embora. Eu sei. O Theo, ele sempre foi abusivo com a Clara. Só que ela sempre relevou, fingiu que não tava vendo, colocou pra debaixo do tapete. Só que quando respingou no filho dela, daí a coisa é diferente. Daí mudou de figura e ela finalmente tomou uma atitude e conseguiu sair desse relacionamento abusivo. Sei que você está muito preocupado com seu amigo depressivo. Eu não vou deixar isso me engolir, não. Tem certeza? Eu vou continuar meu tratamento, voltar para a faculdade, até a Kátia voltar a gostar de mim. Você é muito talentoso. Essa sou eu sendo espontaneamente linda. Rafa, você quer namorar comigo? Tá tudo bem? Não, não tá, mãe. Por que que eu não consigo fazer a Kátia me amar? Eu não consigo ver quem eu amo sofrendo. Eu sempre vou tentar dar o jeito, fazer alguma coisa, mesmo que me prejudique, eu vou tentar resolver. Então, se eu fosse a mãe do Rafa, nesse momento aí já tava com o telefone mandando mensagem pra Kátia, falando: vem, pelo amor de Deus, fica com meu filho, beija meu filho, fica com meu marido também, Dani. Vai passar. Tem que fazer ali nos pilotis pra. Pra luz. Valeu, valeu. Rafa, você tá bem? Tô bem, sim. Você? Também. Estranhei hoje. Você me viu, nem me deu um oi. Eu fugi, porque ainda dói te ver. E eu acho melhor a gente se evitar. Porque só de te ver aqui na minha frente, o meu peito acelerou. Não quero te fazer mal. Você só quer se divertir. Por isso que você terminou comigo. Não foi, Rafael. Então foi por quê? Olha aí o destino respondendo a tua pergunta.
o porquê chegou. Que bom ver vocês. Voltaram? Não. Tenho que ir, que eu tô atrasada. Vem me encontrar aqui no estacionamento. Você continua sendo a melhor amiga da minha filha. E eu que decido quando você não for mais útil pra mim. Por enquanto, eu gosto de ter você assim, da minha mão. O Theo, como um bom, ruim vilão, ele continua chantageando a Kate, mesmo ela tendo terminado com o Rafa. Então, ele ameaça contar toda a verdade pro Rafa, caso a Kate não forneça informações sobre a filha dele, sobre a Sol, sobre Benjamin e companhia. Daí a Kate meio que fica refém dele e tem que ficar dando informações pra ele. Tia Sol vai fazer um show. Os detalhes estão lá no site. Tudo isso que eu tenho de novidade. Você não tá com saudade desse aparte? Não tenho nenhuma lembrança boa. O senhor está sendo intimado para prestar esclarecimentos uma investigação de estupro de vulnerável. Quê? A Sol conseguiu denunciar o Theo. E se não me engano, outras mulheres também denunciaram ele. Só que eu não tenho certeza, eu não lembro muito bem. E aconteceu que a Kate estava bem no momento que ele recebe essa intimação. Então, deve ter sido uma delícia para ela saber disso. E, além dela saber da informação em primeira mão, ela também descobriu, enquanto estava na casa do Theo, que o Theo tinha também uma amante, a Loirona. Que é a Lumiar, por um momento esqueci o nome dela. Quando Kate descobre que Theo é amante de Lumiar, as coisas mudam de figura. Se você contar do Rafael sobre mim, eu vou contar pra ela também. Pronto. Aquele otário tá aqui, ó, na minha mão. Vai tentar voltar com o Rafa? Não posso, é claro. Se eu voltar com ele, ela conta tudo. Eu não entendo a Kate. É tão boa de mentir. Por que que eu não invento uma mentira do bem? Que chega no menino Rafa e fala assim: então, quero muito voltar a namorar, porque na verdade, terminei com você porque minha mãe proibiu o relacionamento por causa do seu pai. Ó, que desculpa boa. Daí a gente pode voltar a namorar em segredo. Ó, que mentira boa. Você acha que o Rafael não ia topar? Ia topar na hora, gente. Se cuida. Jerry, o que aconteceu com o Rafa? Contei da investigação. Contei que a minha mãe é vítima. Posso sentar aqui? Só esperando o Fred pra ir embora. Jenny me contou da conversa. Não deve ter sido fácil de ouvir. Não, não foi. Mas sabe aquela coisa de achar que o pai é um super-herói? Nunca foi meu caso. Nem o meu. Meu pai abandonou minha mãe, eu era pequena. Acho que não é a melhor coisa pra se ter em comum. Mas infelizmente, essa é uma coisa que muitos brasileiros têm em comum. Um pai que foi comprar um cigarro e nunca mais voltou. Ou um pai presente que é presente, que é o caso do Rafa. Eu sei que meu pai não é um cara legal. E eu conheço a mãe da Jennifer. Ela não tem motivo pra mentir, mas eu acredito na minha mãe também. E ela acha que meu pai é inocente. Sua mãe sabe o que interessa pra ela. Por que você tá falando assim da minha mãe? Porque é verdade. Assim, adoro Clara. Personagem maneiro. Mas que ela falava umas atrocidades e às vezes fazia umas atrocidades. Ah, isso sim. Tua mãe é casada com o Theo. Como é que ela nunca viu nada? Ela se acha também. Agora você quer me colocar contra minha mãe? Logo você, a garota que destruiu meu coração. Quero te mostrar quem teu pai é. Não tenho mais nada pra falar com você. Saiu no jornal. As coisas devem começar a ficar estranhas. Devem. Vou indo pra aula, amiga. Tchau. Hoje tem de atum. E eu quero te pedir desculpa. Não devia ter falado da sua mãe. Ó, que bonito. Ela erra? Erra. Mas ela também reconhece o erro e reconhece logo em seguida a qualidade, né? Nem todo mundo sabe pedir desculpas. Eu mesma sou péssima nisso. Não gosto de te ver triste. Quando você me olha assim é pior. Que eu fico sem entender. É amor? É pena? Não é porque a gente não namora. Eu não gosto de você. Se você não quer ficar comigo, nada disso importa. Preferia até que você não gostasse de mim. Tivesse raiva. Por que que eu ia ter raiva de você? Não sei. Eu tenho raiva de você. Eu não queria, mas tenho. Eu sei o porquê. A raiva é um sentimento muito mais fácil de lidar do que a dor de um coração partido, do que ver a pessoa que você ama indo embora. Então é mais fácil ficar com raiva. Eu achei que eu te entendia, mas eu não entendo. Eu achei que eu ia conseguir voltar pra faculdade, provar pra você que eu posso ser forte, que você podia continuar me namorando, mas eu tava errado. Não fala assim. Tchau, Kátia. Ô, gente, pelo amor de Deus, quando forem escolher a próxima história aqui do canal, escolhe uma feliz, escolhe assim uma com piadinhas, risos e alegria, porque eu não aguento mais que eu entro na história assim, daí quando é muito triste, eu fico triste também. Agora você não me escapa. Já é a segunda vez que o senhor insinua que a minha colega não estuda aqui. Eu nunca vi esse tipo de atitude com mais ninguém. Me dá licença. A gente estuda junto. A gente estuda aqui. Parece que passou um filme na minha cabeça. Na minha também. Você me ajudou nas vendas. Você me convenceu a vir pra secretaria. Acho melhor eu voltar pra aula. Opa!
Tá tudo bem? Tem que fazer uma fotografia, mas tá difícil. Parece que todo mundo unicast quer me atrapalhar hoje. Oi? Pode estar saindo, que tem um menino ali querendo tirar foto. Toda pessoa extrovertida devia ter com ela uma pessoa introvertida e a introvertida devia ter extrovertida, porque um vai equilibrando o outro. Vira um pouquinho pra mim. Sim. Vai. Vocês duas, pode ser. Valeu pela ajuda. Você me ajudou mais cedo. Tchau. Rafa, a gente não pode nem ser amigo? Eu não quero ser só seu amigo. Sabe o que é? Que eu também não quero ficar longe de você. O que você vai escolher, hein? Eu acho que eu não tenho escolha. Você é uma luz e eu sou tipo uma mariposa que não consegue voar pra longe. Quando o assunto é declaração de amor, o Rafa não sabe brincar, né? Porque ele é profissional. Amiga, eu tava te preocupando. Eu tenho que ir. Atrapalhei, não atrapalhei? Atrapalhei. Tá cada vez melhor. A Kátia me ajudou. Vocês voltaram? Eu quero, mas ela me evita. Agora, se essa foto ficou assim, foi por causa dela. Tudo nela me inspira. Obrigada, tá? Oi, o que você tem aí de sabor? Tem seu preferido. Geléia de damasco com queijo. A Kate, ela sempre fazia dois sabores de sanduíche. Um normal e um pra gente fresca. Esse de damasco, com certeza, é pra gente fresca. Eu, inclusive, nunca nem vi geléia de damasco na minha vida. Mas como cada dia que passa eu tô cada vez mais fresca, vou procurar pra comprar, quem sabe eu não gosto. Com certeza eu vou gostar. Se for caro, vou gostar. Oh, gostinho difícil de manter. Vou querer. Uma delícia. Sempre. Rafa, quer comer esses juntos comigo? Não, eu não posso. Não consigo te entender. Você diz que não quer mais nada comigo, mas quer ficar perto de mim. Terminou pra ficar com outras pessoas, mas não te beijo com mais ninguém. Imagina, namorado, depressivo, triste, você vai lá e beija alguém na frente dele? Isso é muita maldade. Quem que é a idiota que faria uma coisa dessa, né? Não é porque você não vê que elas não existem. Me fala uma pessoa que você ficou. O Fred. Duvido. Talvez. Mas aí, vamos perguntar pra ele. Tá aqui falando que vocês ficaram. Antes de vocês namorarem. Você me pega e me descarta. Hein? Gato. Por que você fez isso? Preciso que o Rafa desista de mim. Tá ficando doida? Fiz tudo errado. Novidade. Não consigo passar pano pra isso. Achei de uma babaquice, mas extrema, assim, muito extrema mesmo. Não foi qualquer pessoa que ela lascou um beijo na frente dele. Foi o melhor amigo dele. Aliás, eu acho que é o único amigo que ele tem. Ela não quer mais nada comigo mesmo. Você vai arranjar outra namorada? Quero outra namorada. Minha vida fica cinza sem ela. Do lado da Kátia, o amarelo é mais forte, o azul é mais profundo. A vida fica com mais cor. Posso falar com você? Por favor? Olha pra mim, cara. Você sabe que eu jamais faria uma coisa dessa. Não sabe? Ele sabe sim, a gente sabe, todo mundo aqui sabe que você é um amigo ótimo. Eu gosto muito dele como amigo, porque ele foi babaca já. Mas ele como amigo eu gosto muito, cara. Ele é muito bonzinho. Oi, Kátia. Eu tô aqui com o Rafa. Fala pra ele que eu nunca seria capaz de trair meu melhor amigo. Bem, que eles não merecem isso. Eu não tenho nada com o Fred. E o Rafa, como é que ele ficou? Ele não entende porque você inventou tudo isso. Você tá se sentindo um lixo. Era pra ele achar que eu sou o lixo. Por que você inventou esse circo todo? Porque ela é besta, porque ela é tonta, porque ela é sonsa. Ai, gente, pelo amor de Deus, tinha vários outros meios dela resolver essa situação. Falando a verdade, por exemplo, né? É tão mais fácil falar... Não, fácil não é, às vezes. Mas pouparia trabalho. O Rafael tá muito mal. Eu não vou deixar você ver meu filho. Despenquei até aqui pra falar com você mesmo. Você tá bem? Vendo seu filho sofrer assim? Terminei com o Rafa, eu me afastei. Mas a verdade é que a gente não consegue ficar longe. Eu quero fazer o Rafa feliz e eu quero ser feliz. Você deixa. E se quiser me te mascarar, você vai e faz isso. O Rafa vai sofrer. Mas ele já tá sofrendo agora. A Clara não aguentava mais ver o filho dela sofrendo, pra baixo, se afundando cada vez mais na depressão. Então, depois desse papo que ela teve com a Kate, ela deixa, finalmente, eles voltarem a ficar juntos. Já disse que eu tô sem fome. O que você tá fazendo aqui? Disse que precisava conversar. Você dá licença pra gente? Desculpa, me perdoa. Desculpa ter feito você sofrer. Cara, por que você fez isso? Por que você me afastou de você? Tive tanto medo. Medo de quê? De um namoro sério. De me entregar demais e sofrer. Mas eu tava errada. Já tinha me entregado tanto. Pera, se você cansar de mim de novo. Eu também ficaria com essa paranoia. Podia estar tudo ótimo, tudo maravilhoso, eu estar ali beijando a pessoa, de repente já vim na minha mente.
E se amanhã ela cansar de mim? E se amanhã decidir ir embora, decidir que não quer mais? Eu ia ficar assim. Mas se você arranjar alguém mais legal que eu? Com medo disso tudo também. De você achar alguém mais legal. Mais legal que você? Possível. Ninguém me faz ver o mundo com tanta graça. Ninguém me faz ver que o mundo pode ser um lugar tão bonito. Te amo, Rafael. Também te amo. Saudade. Do jeito que a gente saiu. Queria agradecer por vocês estarem na minha primeira exposição. Eu espero que essas fotos façam tão bem pra vocês quanto fizeram pra mim. Se eu pudesse, eu morava aqui. Me caíste? No meio desse amor todo. As fotos não iam estar aqui se não fosse por você. E o Rafa, junto com a Kate, é um cara muito mais feliz, muito mais produtivo. Eles se fazem muito bem. O problema é que tinha um Theo no meio do caminho. No meio do caminho, tinha um Theo. Oi, Rafa, filho. Chegou cedo. Mas que casal bonito. Nem parece que é de verdade. Bom te ver, Kate. Kátia, Kate. Eu acho que eu não tô me sentindo muito bem. Tchau. Peraí. O que aconteceu? Meu nome não é Kátia, meu nome é Kate. Quando eu comecei a frequentar o ICAIS, fiquei com medo das pessoas acharem que eu tenho nome de pobre. Eu já escutei outras pessoas te chamando de Kate. Eu acho, sim, que Kate é um nome muito mais de rica do que Kátia. Kate tem a Middleton. Kátia, quem que é a Rainha Kátia? Você conhece alguma Rainha Kátia? Mas era só isso. É. Prazer, Kate Cristina. Você não precisava ter mentido seu nome. É lindo. E nem precisa ficar tão nervosa por causa disso. Ou tem mais coisa. É o meu pai, né? Acertou, miserável. Mas também não é pelo motivo que você tá pensando. Seu pai estupra minha agenda e inferniza a vida da minha amiga. Não tem como me sentir bem perto dele. E é meu pai. Metade de mim, eu nunca vou poder mudar isso. Você não é igual a ele. Você é lindo, talentoso. Me faz ser a mulher mais feliz do mundo. E você é a minha Kate. A mulher com o nome mais lindo do mundo. Esses dois, eles conseguem se resolver com uma conversa, são um casal que eu considero muito saudável, fora todas as mentiras que ela não conta pra ele, mas ainda tem um problema, que é a pedra no meio do caminho, que no caso é o Theo. E no caso, essa pedra de agora é o fato do julgamento do Theo estar acontecendo, porque a Kate seria uma ótima testemunha, porque a história dela comprova a fixação que o Theo tinha na Sol. O problema é que ela não quer depor, porque se ela depor, o Rafa vai descobrir tudo o que aconteceu. Oi, como é que tá esse negócio de julgamento? A minha mãe foi chamada pra depor. Eu não fui chamado, não. Mas e se você for? Meu pai sempre foi abusivo com a minha mãe. E eu sei que ele pode ser agressivo, né? Você tá ficando maluca? Mas eu prefiro não me envolver. Não precisa se envolver, não. Deixar esse pesadelo bem longe da gente. Por mais que a Kate não queira se envolver, a história sempre volta pra ela, sempre vai a ela. Então, por exemplo, a Lumiar, que é a amante do Theo e que é advogada e que estava defendendo o Theo no caso, fica sabendo da história da Kate com o Theo, vai atrás dela, conversa com ela, descobre que é tudo verdade. E a Kate fica com aquela angústia, aquela preocupação, aquela dor de saber que aquele assunto sempre fica voltando pra ela. E então, ela resolve desabafar com o Benjamin, que mora com ela, e ele dá um conselho pra ela. Se abre com o Rafa. Se ele descobrir de outra forma, pode ser pior, não? Olha só minha namorada aparecendo. Pena que é só na foto, não tá aqui. Eu vou começar a te mandar mais vídeos fazendo carente. É, a gente precisa conversar. Sabe que meu nome não é Kátia. Você acha que eu dei importância pra isso? Mas era bom ter dado, né? Porque uma pessoa que mente o próprio nome por um motivo tão besta assim, ela tem tendência da mentira, né? Kate, eu te amo. Vem ver as fotos que eu fiz suas. Vem ver. Ninguém nunca me viu como você me vê. Queria que você me visse completo. Você tá falando sério? A verdade é que... entendi. Dá só um minutinho. Ele não entendeu. Quer dizer, ele entendeu uma coisa, mas a coisa que ele entendeu não é o que ela queria que ele entendesse. Como é que você quer fazer? Por onde você quer começar? Não tô entendendo nada. Pensei que você quisesse que eu fizesse um ensaio seu, você por completo. Você quer me fotografar pelada? Não era disso. Eu viajei, desculpa, esquece. Eu não quis te ofender. Nunca na minha vida eu tinha pensado de fazer nude assim. Mas não são nudes, um ensaio artístico. Tá bom, são nudes. Há um tempo atrás, se alguém me perguntasse assim, ah, Ana, você deixaria alguém tirar uma foto sua pelada? Ah, você mandaria uma nude? Sim, inclusive eu já mandei. Não tipo, ah, como sou sexy, mas tipo, olha aqui minha teta. Já mandei. Hoje em dia,
Eu não tenho coragem de mandar no paredão. Jamais, eu não confio em ninguém. Acho que todo mundo potencialmente vai me abandonar, vai usar o que tem contra mim. Desculpa, eu não quis te constranger. Eu disse não. Como é que vai ser? Eu preparei a luz pra cá, mas você pode fazer como achar melhor. Posso começar? Tá bonito? Tá bom? Tá lindo. Acredita que eu tô com vergonha? Sinta melhor? Senti pelo olhar dela que ela saiu de vergonha pra sem vergonha rapidinho. O professor contou uma vez uma história de uma modelo que fez a equipe inteira ficar pelada. Sabe quando eu achei uma ideia ruim? Agora estamos quites. Você tem camisinha? Preparado. Te amo. Te amo tanto, mas tanto. Como vocês sabem, eu sou uma espécie de sommelier de primeira vezes de casais. E essa aí tem o meu atestado de muito boa, adorei, achei fofa, gostei do jeito que ela foi conduzida, do antes do ato, assim, propriamente dito, teve todo aquele clima de tirar roupa, foi muito fofo, combinou super com eles, com a história deles. Você tá aqui mesmo? Não era um sonho. Que foi, Kate? Eu mandei mal, né? Não, pode falar. Não, calma. Você foi incrível. Você sempre é incrível. Eu que sou o problema. Não entendo a Kate. Mentiu durante um tempão. Daí vai contar agora? Justo agora? Precisa contar? No dia da primeira vez do menino, que vocês estão na cama ainda? Gente, deixa ele guardar essa memória. Deixa ser um dia bom. Primeira vez, geralmente, é importante para as pessoas românticas. Daí a gente gosta de lembrar e pensar, ah, foi ótimo, ah, lembrança boa. Deixa ele ter uma lembrança boa, mulher. Que problema? Você mudou a minha vida. É que você não sabe quem eu sou de verdade. Olha o que a gente acabou de viver. Eu não presto. Para com isso. Você foi a melhor coisa que já me aconteceu. Eu fui amante do seu pai. O que será que o Rafael vai fazer? Como ele vai reagir a essa notícia? Tudo isso você fica sabendo logo logo aqui no 8 Infinitos. E enquanto eu não posto o vídeo, vocês podem ir assistindo outros do canal e podem também se inscrever aqui no canal para ser membro, clicando no link na descrição ou apontando a câmera pro QR Code, que daí vocês podem ter acesso à minha pasta no Drive, daí vocês podem ficar assistindo novela, tem a novela Maria do Bairro, tem várias novelas e eu tô colocando outras. Inclusive, as que vocês quiserem assistir, vão me pedindo que eu vou colocando. E se você quiser ter esse benefício, é só se tornar membro. E, inclusive, eu preciso mandar beijo pros novos membros do canal. Beijo super, hiper, mega especial pra Bárbara Maria dos Santos, Ana Elisa Almeida, Tatiane Costa, Thay Castro, Maria Alícia Felipe e Roseli Félix. Muito obrigada aos novos membros e aos membros que já eram membros, daí pararam, daí voltaram. Eu fico muito feliz de ver vocês aqui. Isso é muito importante pra mim, importante pro canal. Então, obrigada a todos vocês. E obrigada também a todo mundo que assiste os vídeos até o final, as pessoas que comentam, quem se inscreve no canal, que deixa um joinha, que me segue no Instagram, AnaClaudiaNS, que assistem outros vídeos do canal. Obrigada a vocês, isso é muito importante pro crescimento do 8 Infinitos. E é isso. Até a próxima. Grande beijo. Tchau.